gamers e games. E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Gamers e Games com o PlayStation VR. Isso aí, hoje a gente vai jogar 1976, que é um jogo de arcade de aviãozinho, pode se chamar assim, que é antigo pra caramba, que tinha no arcade, né? E eu vou mostrar pra vocês aqui o comecinho dele e mostrar, dizer mais ou menos o que eu tô tentar passar pra vocês aqui, o que eu tô vendo, certo? Vamos lá, no começo aqui eu já tô com um cockpit ali, temos um capacitor de fluxo, pra quem é velho como eu, conhece De Volta para o Futuro, né? Parece um capacitor de fluxo. Aqui temos uma coisa muito embaçada, escrita SCCA. E vamos nessa. O jogo a gente pode jogar com o DualShock ou com o controle Move. Um controle Move só é suficiente, mas eu achei muito mais fácil jogar com o DualShock. Tá? Aqui o mapa, são 20 missões, acho que são na verdade 16... 17 missões, porque essa verdinha que tá aqui, a gente pula ela. É isso? Não, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 missões, é isso mesmo. Então aqui no caso, pra passar pra lá, eu preciso de 20 estrelas. Eu tô com 15 estrelas ali. Aqui estão as estrelinhas, né? Então eu vou começar o jogo aqui só pra mostrar pra vocês. O que, que eu tô vendo aqui? A gente tá num simulador de avião, tem uma tela de cinema lá na frente, que tá mais ou menos a uns 7 metros de mim aqui, certo? Aqui do lado tá essas coisinhas aqui, só de enfeite, e vamos começar. Eu achei interessante o jogo, porque ele mostra uma tela de cinema, é como se a gente estivesse assistindo um filme em 3D. Onde está? Aí, beleza, começando aqui, olha só. A tela vai ficar mais para trás, olha que interessante. E agora eu enxergo, tipo, o avião sai da tela, certo? Vão vir aviões aqui por trás também, olha só, ele entrando na tela. Aí é assim, o jogo arcade, a gente vai atirando nos aviões, pegando os upgrades, pegando as moedinhas. O meu avião tá bem com um upgrade bem legal aqui. E a gente enxerga assim, a gente controla o avião, né? Olha lá, vem, tá vindo coisa aqui, ó. Olha o avião que tá chegando ali, ó. Ele tá passando pelo meu lado aqui, ó. E entrando na tela. Até ele chegar na tela, eu não consigo acertar ele. Aí quando ele tá lá dentro, eu consigo. É um negócio bem interessante, porque parece que tem profundidade, sabe? Parece um filme em 3D. Agora que vem uma coisa interessante. A gente entra aqui, ó, né? É uma zona de imersão, ó. Você pega isso aqui, Immersion Zone. Agora sim, eu tô dentro do avião. E o objetivo aqui... é coletar 28 moedas. Então eu tenho que atirar nos aviões que estão aqui. Essa parte é estranha porque ela não tem música, mas pelo menos eu estou dentro de um ambiente em VR, olha só. Né? Vamos lá, atirar aqui. Beleza, mais um avião. E pega as moedas. É só isso que eu tenho que fazer. Tem 18 moedas agora, preciso pegar mais 10. Essas zonas de imersão, elas não são iguais, tá? Elas têm bastante diferença entre as fases. Em uma delas eu achei muito interessante que a gente tem que pousar o avião. Ah é, segurando o quadrado a gente pode mexer a cabeça e deixar certinha a nossa tela aqui também, que é uma coisa que a gente sempre se perde no VR da vida, né? Ó, o avião passando ali, já vou perder, eu não vou conseguir fazer isso aqui não. Ó, mais duas moedas só, nem consegui pegar. Aí o que acontece? Ele volta pra tela de cinema 3D aqui, ó. Dá pra enxergar o chão ali, ó. É muito legal. E é legal que lá dentro tem profundidade. Eu já falei sobre isso, mas eu acho muito interessante isso. Olha os aviões passando aqui. Eles saem da tela como se fosse um filme 3D. Eu gostei, gostei disso. O jogo é simples. É só voar e atirar. Tem os upgrades aqui, ó. Os aviõezinhos vindo. A única coisa que eu achei meio ruim é que... ó, perdi um monte de moeda. As moedas servem pra gente comprar upgrade, tá? Uma coisa que eu não gostei muito é que eu achei as telas muito parecidas uma com a outra. Então, eu acho que o jogo original é assim, não joguei o jogo original, mas o jogo ele tem telas bem parecidas, tipo o oceano, as arvorezinhas e tal, raramente muda. As zonas de imersão, a gente tem duas em cada fase. Vamos ver se eu consigo pegar a segunda, não sei se eu já passei reto nela aqui, mas acho que não, deve estar lá mais pro final.
Aqui tem nosso status, ó. Os objetivos que a gente tem que cumprir pra pegar as estrelas. Ó. Destruir 105 inimigos, uma coisa que eu não vou conseguir fazer mais, porque não tem mais 105 inimigos. Aqui temos a segunda zona de imersão, ó. Então aqui, ó, eu tenho que destruir 13 inimigos, tá? Aqui eu enxergo o avião. Eu não tô mais dentro do cockpit que eu tava aquela hora. É por isso que eu falei, elas são todas diferentes uma da outra. Essa aqui é interessante que dá pra ver o aviãozão grandão na nossa frente, né? Que legal, bem feito, ó. Parece um modelo mesmo de avião. E dá pra gente enxergar o cenário inteiro em volta aqui, sem estar dentro daquele simulador, né? Moedinhas. A estrela da upgrade pra armas. Nossa, o avião vai me pegar aqui, ó. Acabou de passar por... Quer passar debaixo de mim esse desgraçado aqui. Ó, tá do meu lado aqui, ó. Não vou conseguir pegar ele, não. Aí, ó. Passando por debaixo de mim, mas acho que eu não vou conseguir. Pronto, explodi ele, vai. Aí a gente já volta pra tela inicial, onde daqui a pouquinho a gente enfrenta um chefe. Tá, então é isso. É uma tela de cinema. Com profundidade. Achei legal isso. Se você já assistiu um filme 3D, você sabe o que é isso. O gráfico é bonito, não tem muito serrilhado, porque é bem simples, né? Olha os aviões passando aqui em cima para chegar no cenário lá. É muito legal isso, cara. Achei bem interessante. Outros jogos podiam usar dessa tática também. Eu não conheço nenhum outro jogo que fez isso. Pelo menos eu não lembro, né? Pronto, agora vem o avião chefe. Onde temos que acertar os canhãozinhos dele aqui, ó. Como seu avião não vai para baixo que eu digo de profundidade, né? Você tem que esperar chegar na distância certa aqui para você acertar o canhão certo dele. Não sei se eu tô conseguindo explicar direito o lance da imersão. Mas é legal, gostei. Um jogo bem bacana. Para quem gosta principalmente do gênero, né? Só achei que talvez se ele tivesse do jeito que o arcade é. Porque o arcade, ele não é de lado, assim, a tela. Ele é de cima. Acho que podia ter uma opção pra gente enxergar com a tela vertical, em vez de horizontal. Mas é bem legal. Pronto, explode tudo, a gente pega todas as moedinhas. Tô com 173 moedas pra gastar. Loadingzinho, os loadings são bem rápidos. Olha lá, as medalhas que a gente conseguiu. Ó, não consegui destruir os 105 inimigos, não consegui e morri 3... Ah, destrua 105 inimigos e termine o level sem morrer. Morri, né? Não consegui. Sem problemas. A gente vai dando upgrade no nosso avião, olha só. Já deixei várias coisas no dando upgrade aqui. Eu tenho 355 moedas para gastar. Vou colocar nas asas. 85, agora não consigo fazer mais nada. Ah, tem um aqui, Damage Repair. E tem Coin Bonus Level também, pra ganhar mais dinheiro. Vou pôr esse aqui, ó. Pronto, gastei bastante agora. E agora a gente sai e vai pra outra missão, né? Então vamos pra missão número 9 aqui, que é a que eu parei e não consegui pegar muitas estrelas. Eu acho muito chato essa história aqui, né? Nem tudo, passei todas. Beleza, vamos lá. Vamos ver se muda alguma coisa nessa aqui, mas vocês vão ver que a maioria dos cenários é bem isso mesmo. Voar no oceano, tá? E tem as palmeirinhas. Ah lá, ó. Mesmo tipo de cenário. Ah lá, as palmeirinhas de novo. Achei bem ruinzinho assim, porque não tem um cenário diferente, né? Mas acho que é o tema do jogo, na verdade, né? Obviamente vai ficando mais difícil lá pro fim, né? A gente vai morrendo mais. Ó, peguei o backup aqui, ó, os aviãozinhos menores.
pra me ajudar. Só que eles morrem também, né? Eu tenho que ficar de olho em tudo, na verdade. Já era, explodi. Aquela zona de imersão que eu falei lá, que eu entro, ela é bem simples, tá? Como eu falei, não tem música, nada. Olha, vamos nela de novo aqui. Immersion Zone. Aí, bora. Destrua 11 inimigos na Immersion Zone. Pra conseguir estrela. Destrua 11 inimigos. Isso aqui também conta como inimigo. Conta. Os aviões também, o navio. Olha, é meio estranho, às vezes o som some também. Ó, dando umas falhas no som aqui. Ó, fica um barulho do avião bem baixinho. Já era, não vou conseguir completar porque eu não acertei aqueles aviões que passaram. Sete. Pega as moedas e tal. Eu não consegui destruir, mas os aviões acho que contavam mais do que os navios aqui. Tô no lugar certo, ó. Beleza. Ó, tá vindo um avião voando por aqui, ó. Olha lá que legal. Ele sai e entra na tela. Ele sai daqui e entra na tela. Eu só achei bastante legal isso, cara. Achei bem legal mesmo. Mas acho que há pouca variedade de cenário, tem pouca fase, eu acho que não tem um fator replay muito legal, sabe? Acabou. Fácil de platinar também, pelo que eu vi nos troféus. A segunda zona de imersão pra ver como é que é. Aí, já tô com o aviãozinho de novo aqui. É legal porque ele parece um aeromodelo aqui na minha frente, ó. É muito bacana isso. Ah, matei 12. Consegui uma estrela. Legal. Voltando pro jogo. Ó, a gente não destrói o cenário, passa por ele, ó, atravessa. É meio estranho. Podia destruir o cenário também. Igual Shoplifter. Não, tem outros jogos que destrói, né? Não vou lembrar agora. Esses jogos de arcade que destrói o cenário. Tá vindo um chefe. Opa, agora vem... Olha lá. Um helicóptero. Conforme você aumenta o upgrade do seu avião, vai ficando muito mais fácil o jogo também, tá? Life lost. 96 moedas aí. Prontinho. Pega as moedas. E é isso. Bom, acho que já deu pra dar uma ideia, né, do tipo de jogo aqui, galera.
Esse é 1976 Back to Midway, um jogo de arcade feito para PlayStation VR. Achei bem divertidinho, espero que eu tenha conseguido tirar todas as dúvidas de vocês aí. E é isso, eu sou o Ricardo, essa é a Gamers Games com mais um jogo de VR aqui. Fui, até a próxima!